Convido esse momento a fazer uso da palavra do Ilustríssimo Senhor Elielson Cabral de Aguiar, agora secretário municipal de Educação do município de Tomé Sul. Meus amigos, boa noite a todos. É uma honra muito grande estarmos aqui reunidos. Como bem falou nossa secretária ainda, a Lenice, só Deus que nos concede o privilégio de estarmos aqui, porque Ele é dono da vida e Ele é quem transforma o meio em que vivemos. Então, se estamos aqui, porque somos gratos a Deus. Quero cumprimentar o prefeito municipal, senhor José Hildo Taqueta, e dizer, prefeito, muito, muito obrigado pela confiança que o senhor depositou em mim. Hoje, quando eu li o meu decreto, que foi baixado com data de ontem, 18 de novembro, eu vi lá o senhor me nomeando secretário municipal de educação do município de Tomé Açú. É um cargo de alta relevância no município. Eu só tenho que agradecer. Com certeza, o senhor, para chegar neste momento, pensou bastante, analisou e chegou nesta conclusão. Significa que, com certeza, o trabalho que eu venho fazendo no município tem se mostrado bom diante dos vossos olhos e diante da sociedade. Quero cumprimentar aqui o vereador Joaldo, que faz parte da mesa. Aproveitar para cumprimentar o vereador Vital Rony Baiano, vereador Domingos. Se tiver mais algum vereador aqui presente, sinta-se bem. Sinta-se à vontade. Quero cumprimentar a Aurelice Ribeiro, nossa ex-secretária de Educação, agora vereadora do município. Quero cumprimentar o professor Nélio Guimarães Faria, diretor da Escola Desembargador. Cumprimentar Dolores Amélia Neto, nossa diretora de ensino. Cumprimentar o professor Elton Carvalho, que é coordenador do Sintep. Cumprimentar a nossa ex-secretária de Educação e também secretária de Assistência Social, Edileuza, conte com meu apoio. E cumprimentar o senhor Ribamar Matias, que é um grande amigo meu de longas datas e que deu muita força para que este momento viesse a acontecer. Quero cumprimentar aqui os secretários municipais, Miruca, do Meio Ambiente, já cumprimentei Edileuza, seu Mit Nori, da Agricultura, Luizinho, da Cultura, Edicleide, da CEPIR, né? Soraya, da Saúde. Enfim, quero cumprimentar aqui a chefe de gabinete, dona Graciele. Quero cumprimentar todos os diretores, os vice-diretores, os coordenadores pedagógicos. Quero cumprimentar também a minha mãe, meus irmãos que aqui estão presentes. Quero cumprimentar a dona Hilda Taqueta, mãe do nosso prefeito, ex-vice-prefeita deste município, e cumprimentar todos os professores. Professor Rosimiro, com sua banda, que abrilhante este evento, muito obrigado. A coordenação ali do nosso coquetel também, muito obrigado pela presença. Jornalista Adailton Ribeiro, com certeza, Medeiros, com certeza está dando o apoio aqui para este evento, Oswaldo Matos, enfim, meus amigos, são tantos nomes, pastor Elim Guimarães também que está presente, e todos os meus amigos que aqui estão presentes, muito obrigado por estarem aqui neste evento tão importante na minha vida. Ontem, prefeito, completei 5 anos, 9 meses e 16 dias na Secretaria Municipal de Administração. Eu saí de lá com o coração partido hoje, fiz a despedida às 10 horas da manhã e o secretário Neto esteve presente, já tomou posse do cargo também, e agradeci, como da mesma forma que a secretária de Educação fez aqui os agradecimentos. Eu também agradeci
os servidores da Secretaria de Administração, pela parceria, pela convivência de quase 6 anos, né? Por alguns momentos eu tive que ser duro com eles, mas também fui muito generoso em alguns momentos. E se nós formos colocar numa balança, com certeza o lado bom pesará muito mais do que o lado dos enjoos e dos aborrecimentos. Mas, no geral, muito obrigado. Deixo a Secretaria de Administração com muito orgulho, né, com consciência tranquila e com o dever cumprido. Tenho certeza que ainda tem muito por se fazer, mas eu tenho certeza que eu fiz tudo o que eu podia fazer, porque me senti, nesses anos, um secretário presente, um secretário que estava ali trabalhando, às vezes até entrando pela noite, para poder não atrasar o salário do nosso servidor público que trabalha e no final do mês tem que receber. E hoje é um momento muito importante para mim, por estar assumindo a maior secretaria municipal do município, pela sua estrutura, são quase 20 mil alunos, quase 1.500 servidores, toda uma equipe técnica preparada, toda uma estrutura de frota de ônibus, enfim, 100 e poucas escolas. Então, como disse a Edileuza, não será fácil o meu trabalho, mas eu conto com os diretores, que serão meus colaboradores diretos, conto com o apoio dos vice-diretores, com o apoio dos coordenadores pedagógicos, principalmente da equipe técnica da Secretaria de Educação, com a professora Dolores, que é nossa diretora de ensino, com os músicos, enfim. Eu conto com a família da educação, porque o meu objetivo hoje na educação é dar prosseguimento aos projetos educacionais e criar mais projetos para que o município de Tomé-Açu continue se desenvolvendo a cada dia. Eu tenho certeza que o nosso prefeito municipal, José Hildo, não medirá esforços para nos ajudar, porque sozinho eu não vou conseguir. Mas se vocês me derem as mãos, se nós nos unirmos, conseguiremos fazer um trabalho brilhante. Talvez eu não seja o melhor secretário, mas é o que eu quero ser, se vocês me derem essa oportunidade. Então, quem tem que ganhar não é o diretor, não é só o diretor, não é só o secretário, não é só o prefeito. Quem tem que ganhar com o nosso bom trabalho somos todos nós e, consequentemente, a sociedade e o município de Tomé-Açu. Eu estou grandemente feliz, muito feliz mesmo. Não tenho quase nem palavras para me expressar. A alegria é contagiante. Muito obrigado, prefeito, pelo senhor ter confiado no meu talento, no meu trabalho. Prometo trabalhar diariamente na Secretaria de Educação, da mesma forma que eu trabalhei na administração, para que a gente possa fazer um excelente trabalho. Muito obrigado pela recepção que vocês fizeram para mim, e eu só tenho que agradecer, e com as bênçãos de Deus, nós iremos fazer um excelente trabalho. Muito obrigado.